localizada em Bayside. Ah, você tem um belo painel. Para que serve isso aqui? Ejetor do banco do carona. Tem uma coisa que me intriga. O Stark aí não é dado a fazer ameaças. Por que mandaria você sair da cidade? Ele quer me ver morto de medo. Rápido, vamos acabar com isso. Cuidado com a mercadoria. Se quebrar, vocês pagam. Capite? Todo mundo quieto! Bela entrada. Ainda não perdeu o velho estilo de invasão. Ei! Abaixe! Matar o Batman fará de mim um herói. Mas meu grande prazer será destruir você, Bullock. Eu esperei por isso 8 anos, Bullock. Agora é a hora da vingança. Natal, Winnie, e feliz ano novo! Eu sou seu Papai Noel. E adivinha quem é o primeiro da lista, hein? Não, Bullock! Calma, orelhudo. Esse porco não vai escapar tão fácil. E o resto da gangue? Eu cuidei disso. Ótimo, vou chamar uma patrulha. Acha que acabou? Tinha que ser o Winnie, acabou. Você manda. A propósito, ainda acho você uma figura, mas... obrigado. Certo, Vini. Dizem que a confissão faz bem à alma. Quer me dizer por que mandou aquelas cartas? Você deve ter batido muito com a cabeça, Bullock. Que cartas? Ouça bem, seu cretino. Eu não gosto de gracinhas. Eu tenho uma pilha de processos e a divisão interna não descola do meu pé, então fale! O que você vai fazer? Mandar me prender? Eu estou dizendo, não sei do que você está falando. Tire ele daqui. Tem que ser ele, Pantoja. Não há mais ninguém. Devia ter seguido meu conselho, Bullock. Devia ter deixado a cidade. Eu tentei forçá-lo a sair. Eu não queria chegar a isso. Eu conheço você. Para trás.